Olá, você já ouviu falar sobre DO, Desenvolvimento Organizacional, e DHO, Desenvolvimento Humano e Organizacional? Você sabe por que, que isso é tão estratégico para a organização? E por que todos os líderes, gerentes, diretores, presidentes, até mesmo os empresários, deveriam conhecer profundamente isso? E você sabe qual é a tendência dessas áreas para os próximos anos? Se você quer a resposta de tudo isso e uma bela reflexão, que pode alavancar o resultado da sua organização, vem comigo no vídeo de hoje. Na década de 60, alguns pesquisadores começaram a perceber que a empresa sofria fortemente influências externas e internas. As externas relacionadas à questão mercadológica, tecnológica, questões econômicas, sociais, onde a empresa estava inserida. E as internas ligadas à questão do nível de preparo das pessoas, à estrutura da organização, os recursos disponíveis para atingir os objetivos, clima, cultura. E a partir daí, então, perceberam que havia necessidade de criar uma área que cuidasse de forma estratégica. Internamente, daquilo que tem poder. Porque, por exemplo, a gente não pode controlar o que vai acontecer fora, do externo, econômico, político, social, mas podemos nos preparar bem internamente dentro da organização para responder bem essas demandas. É basicamente o seguinte: a área de DHO cuida para tirar todos os impedimentos que impeçam a empresa de ser aquilo que ela traçou ser. No seu planejamento estratégico, na sua direção estratégica. Então, uma vez que a empresa saiba exatamente para que ela existe e o que ela vai fazer no mercado, é preciso pensar tudo internamente que pode nos impedir de fazer com a máxima excelência aquilo que estamos nos propondo a fazer no mercado. E aí é que entra essa área de DHO. Por muito tempo, a área de DHO trabalhava de forma estratégica em parceria com os líderes, sinalizando e, junto com eles, por meio de pesquisas, análises e implementação de projetos, sinalizando e tirando os impedimentos que poderiam impedir. Que a empresa pudesse dar o salto ou criar os resultados que ela desejava. Mas com o passar do tempo foi percebendo que muitas vezes as coisas sempre esbarravam nas pessoas. Por isso surgiu DHO, Desenvolvimento Humano e Organizacional, porque por fim, geralmente o que poderia ser feito era preparar as pessoas para usarem os recursos que tinham da forma mais inteligente possível, preparar as pessoas para que elas pudessem melhorar os processos que elas realizavam, preparar as pessoas para que elas pudessem é, literalmente se relacionar melhor, ter uma melhor comunicação, preparar as pessoas diante da cultura que querem ser criada. Então como quase tudo esbarrava em preparar as pessoas para algo, criou a área de desenvolvimento humano e organizacional. Por quê? Se você quer ter uma empresa forte, você vai ter que ter uma equipe forte. E uma equipe forte você constrói desenvolvendo as pessoas, trabalhando no desenvolvimento de cada pessoa que compõe a organização. Gilberto, você falou sobre a tendência. Pois é, mas antes da tendência, eu queria falar para você sobre os problemas de não termos uma área de DHO. Bem estruturada ou de DO, desenvolvimento organizacional, bem estruturada na nossa organização. Quais os tipos de problemas que podemos ter em relação a isso? Bom, são vários. Primeiro, se isso não está estruturado, vários pequenos impedimentos não são percebidos. Depois, eles se transformam em grandes crises, conflito entre áreas, né, falta de recursos principalmente quando a coisa já está em cima da hora. Então é mais ou menos como você não tem uma equipe de manutenção que trabalha no preditivo ou no preventivo, ou seja, a equipe de manutenção que só trabalha arrumando máquina que quebra. Quando você tem uma área de DHO, é como se você tivesse uma equipe de manutenção que trabalha sempre prevendo o que pode quebrar. Olha, pessoal, em tal época do ano, mão de obra aqui é um pouco mais difícil, em tal época do ano nós temos escassez de água, em tal época do ano a energia elétrica fica mais cara, em tal época do ano nós temos uma dificuldade maior em relação a contratar novos estagiários. Em tal época, ou seja, se, se tem alguém sinalizando para a gente possíveis problemas que podem acontecer por movimentos sociais, políticos, econômicos e até mesmo os movimentos que estejam acontecendo dentro da organização, fica mais fácil de nós prevermos e nos prepararmos, já analisarmos o contexto, criarmos um bom plano para lidar com aquilo, executarmos esse plano e aprendermos durante o processo com tudo isso. Basicamente. Esse é o trabalho da área de DAO e DHO. Gilberto, e qual é a tendência então? Então vamos lá, qual é a tendência? A tendência é que isso não seja uma área, mas sim uma filosofia, uma forma de pensar de todos os líderes da organização. Você até pode ter uma área que vai fomentar isso, mas na verdade, o tipo de mentalidade de DO, desenvolvimento organizacional, ou DHO, desenvolvimento humano e organizacional, deve ser compartilhado em rede por todos os líderes da organização, ou seja todos os coordenadores, supervisores, gerentes, diretores, o presidente, todas as pessoas precisam pensar da perspectiva o que podemos fazer para tirar os impedimentos para que a nossa organização possa crescer o máximo possível, dar a maior contribuição que ela pode dar. O que nós podemos fazer internamente para nos prepararmos para todos os possíveis desafios que possam existir? Como nós vamos responder da melhor forma possível a qualquer coisa que esteja acontecendo no exterior da organização? De certa medida. A mentalidade de estar desenvolvendo as pessoas continuamente deve ser compartilhado por todos os líderes da organização. Então essa é a tendência daqui para frente. Líderes com mentalidade de desenvolvimento humano e organizacional, e não apenas como uma área da organização. E na sua empresa, tem área de D&O estruturada, Tem área de DHO? Ou isso já é uma filosofia, uma na mentalidade de todos os líderes da organização? Deixa aqui nos comentários. Se você quer continuar acompanhando conteúdos de qualidade, lembre-se, você pode se inscrever no canal da Nortus. É só entrar no site da nortus.com.br e lá fazer o seu cadastro. Tem conteúdos de qualidade continuamente com todos os consultores da Nortos, tanto artigos como vídeos. Acompanhe aqui no canal Gilberto de Souza também semanalmente conteúdos de reflexão sobre liderança, nos três pilares da liderança: líder de si, autoliderança; o líder de equipes, como estruturar e conduzir equipes; e o líder de líderes, como você pensa em estruturar a organização para que ela possa continuar crescendo cada vez mais no mercado. São conteúdos gratuitos que estão aqui à sua disposição. Mais de 300 vídeos para que você possa assistir e compartilhar com quem você acha que esse tipo de conteúdo pode ajudar. Grande abraço e até quarta-feira que vem. Tchau, tchau!